segundo tempo, o VT para o campo de ataque, o rebote voltou para Sérgio Santo Ângelo, recolheu para Bá, entregou ali para o Marcelo Guerreiro, ajeitou para bater para o gol, bateu sobre o arco, 23-07, 1 da Marechal Floriano, 1922, segundo andar, fechou Sérgio Santo Ângelo, recolheu para Bá, bateu para o gol, Fabiano, uma parada, recuou no rebote, voltou ali para o Zeferino, já corta o Marabá, recolheu o contra-ataque, levando a Sérgio Santo Ângelo, recolheu o Marabá para a esquerda, levantou buscando o Charney, passou para o Charney, entrou para a área, ajeitou, chegou o zagueiro, cortou ali o Dirdebra, foi direta para a linha de fundo, é só rendimento. Valeu, grande abraço, Sargento Edson, toda a rapaziada da Brigada Militar. Tenente Monteiro também te ouvindo, né? E a informação chegando aqui no microfone da Super Rádio Santo Ângelo, recolheu, David Thiago, espetacular, Marabá na cara do gol, vai marcar para a esquerda. Uma boa jogada ali, entrando pela esquerda da área e tocando a saída do Bastos. Espetacular, olha que lance bonito. Recolheu agora o número do Leandrinho. Dominou o pé direito, ajeitou, mandou a bomba. Vamos abrir ali pro Éder Machado. De repente ajeitou, sensacional. Pro Marabá, ele vai entrar pra lá, pra ponta esquerda. Meteu pro Paulinho, do senhor, o goleiro Fernando Costa. Pode, jogador tem que ter cuidado. Olha o 44, Leandrinho dominou, meteu pro Marabá. Na boca do gol, cruzou na boca do gol, vai marcar. Éder Machado bateu pro gol, defendeu o goleiro.
rebote, voltou para Brasileiro Santo Ângelo, recolheu para Bá, entregou ali para o Marcelo Guerreiro, ajeitou para bater para o gol, bateu sobre o arco. 3-3-23-07, 1 da Marechal Floriano, 1922, segundo andar, fechou Brasileiro Santo Ângelo, recolheu para Bá, bateu para o gol, Fabiano, uma parada, recuou no rebote, voltou ali para o Zeferino, já corta o Marabá, recolheu no contra-ataque, levou para Brasileiro Santo Ângelo, recolheu para Bá para a esquerda, levantou buscando o Charney, passou para o Charney, entrou para a área, ajeitou, chegou o zagueiro, cortou ali o Dirdé, foi direta para a linha de fundo. É só rendimento. Valeu, grande abraço, Sargento Edson, toda a rapaziada da Brigada Militar. Tenente Monteiro também te ouvindo, né? E a informação chegando aqui no microfone da Super Rádio Santo Ângelo. Recolheu, tem vestiário espetacular, Marabá na cara do gol, vai marcar para a esquerda. Uma boa jogada ali, entrando pela esquerda da área e tocando na saída do Bastos. Espetacular, olha que lance bonito. Recolheu agora o número do Leandrinho. Dominou o pé direito, ajeitou, mandou a bomba. Vamos abrir ali pro Éder Machado. De peito, ajeitou, sensacional. Pro Marabá, ele vai entrar pra Marabá, ponta esquerda, meteu pro Paulinho de Senhor, o goleiro Fernando Costa. Pode, jogador tem que ter cuidado. Olha o 44, Leandrinho dominou, meteu pro Marabá na boca do gol, cruzou na boca do gol, vai marcar. Éder Machado bateu pro gol, do pé do goleiro.
bit weird.